Ora, muito boa tarde, bem-vindos mais uma vez e espero que tenham um bom tempo connosco aqui ao nosso programa Today with Manuel Alexandre, ou com Manuel Alexandre, no Go Live TV, onde você pode chegar através do Facebook, do Vino, do Twitter e tantos outros meios de tecnologia que hoje estão ao alcance quase de toda a gente. Bem-vindos. E, mais uma vez, vamos falar de um assunto muito importante, importante para o Canadá. Vamos começar por falar se realmente o Canadá merece ou não um assento no Conselho de Segurança das Nações Unidas. Portanto, temos as Nações Unidas, onde muitos países pertencem às Nações Unidas, mas também, acima dessas todas as nações, cento e tal nações, há um comitê que realmente toma as decisões mais difíceis que podem ser tomadas naquela reunião que fazem. Muitos países estão lá presentes e muitas vezes as soluções e resoluções que têm que ser dadas não são muito fáceis e, por vezes, vai criar conflitos com outras nações pelo mundo inteiro. Eu hoje vou primeiramente ler aqui um bocadinho de um artigo que me foi escrito por um grande amigo meu, que pertence ao nosso comitê dos Undocumented Workers, Joe Pimentel. Eu dei-lhe uma ideia como é que havia de escrever. Ele, com um grande talento que tem, escreveu-me então um artigo que eu vou reduzir um bocadinho. E também quero agradecer à Dona Alzira pelo facto de ter a fazer em português daquele grande artigo que está extraordinário. Aguente um bocadinho que a gente vai ler e é interessante como nós por vezes podemos passar determinadas ideologias para o lado de lá sem que realmente tenhamos uma função ou tenhamos uma ideia como é que as coisas realmente trabalham. Pois, eu vou ler aqui um bocadinho, vocês aguentem comigo, porque isto são assuntos muito importantes. Como canadianos, estamos orgulhosos pelas nossas contribuições para a fundação das Nações Unidas e para a conquista dos seus objetivos. O Canadá está comprometido em promover os direitos humanos, promover a paz e segurança, defender o Estado de Direito, combater as alterações climáticas e garantir sustentabilidade, para citar alguns dos programas que o Canadá defendeu e apoiou na ONU, ou seja, nas Nações Unidas. O Canadá está a fazer tudo isto, pode continuar a fazer tudo isto sem ter que ter um assento no Conselho de Segurança das Nações Unidas. De facto, como membro do Conselho, o Canadá terá que tomar posições sobre algumas decisões políticas que não teria que tomar se não é membro desse comitê, portanto, do Conselho da Segurança. Muito importante isto. Enquanto os votos do Canadá na Assembleia Geral da ONU podem e produzem tensões próprias internamente, se tivesse um lugar nesse Conselho da Segurança, é um problema. O Canadá ficaria exposto a fortes pressões internacionais e não apenas dos Estados Unidos, além de desviar a atenção do Governo Federal dos assuntos internos que preocupam os canadianos. Os Estados Unidos, quanto ao Governo dos Estados Unidos, não é difícil compreender, e nós compreendemos perfeitamente, que eles veem o Canadá como um aliado natural e que se porá de acordo a eles, aos Estados Unidos. Temos coisas mais importantes para dar atenção neste momento, neste país. O Canadá deve propor uma revisão dos países com assento no Conselho da Segurança da ONU, com ampliação de questões relativas à extensão do poder do veto a outros Estados-membros, métodos de trabalho do Conselho da Segurança e a sua relação com a Assembleia Geral. Não podemos esquecer-nos dos esforços que o Trudeau estão a ser abertamente repudiados pela China e pela Rússia.
Isto é um momento em que o Canadá precisa de aliviar tensões entre estes países. No entanto, a sua própria casa, ou seja, o nosso Canadá, não está muito em ordem. E eu vou relacionar algumas, vou relatar alguns dos problemas que tem esta casa, porque é importante que nós, por vezes, tenhamos realmente a noção do que está a passar neste país. É uma pena que os nossos próprios problemas não devem ser tratados primeiro. É pena. Porque eu quero dizer que os nossos problemas têm que ser tratados, os problemas internos da nossa própria nação têm que ser tratados primeiramente antes de darmos muita atenção ao resto do mundo. O Canadá, antes de darmos um exemplo brilhante de honestidade e integridade e verdade a outras nações como membro da ONU, é importante que o Canadá limpe a sua própria casa. Vejamos. O que é necessário para consertar os problemas que estão em casa? Não é muito difícil. Vejamos que não é muito difícil. Vamos a um ponto número 1, que também foram mencionados no outro dia, no Toronto Star, que achei pontos interessantes, que é o seguinte. O Canadá continua a violar a Declaração dos Direitos Humanos sobre os povos indígenas. Número 2. A Comissão dos Direitos Humanos da ONU recentemente documentou várias formas pelas quais o Canadá não está a cumprir as suas obrigações para com os povos indígenas, sob o Pacto Internacional dos Direitos Civis e Políticos. Combate ao Covid-19 é um grande problema. Abordar a tragédia humana. Aqui estão dos pontos como chair do Undocumented Workers Committee, como presidente dos trabalhadores indocumentados. Temos que o Governo Federal tem que abordar a tragédia humana, que é a crise dos trabalhadores qualificados sem documentos no Canadá. Os indocumentados, portanto, o que estamos a dizer, têm que abordar esta tragédia dos trabalhadores indocumentados, porque sabemos que há exploração em grande. Resolver a questão dos regulamentos ambientais sobre empresas para reduzir emissões de carbono. Desenvolvimento de um plano de saúde universal para o Canadá. Tem falado tanto e ninguém consegue fazer nada. Ajudar os imigrantes a aprender inglês e francês com a um nível razoável. E mais um, os exemplos que eu vou referir, que a lista é um bocadinho prolongada, mas está quase no fim. Criar um caminho justo para a cidadania dos novos imigrantes e dos indocumentados. E com uma janela larga que lhes permita tornarem-se parte da sociedade, aprendendo um idioma oficial sem sacrificar o trabalho ou a família. E estas são situações que não é muito difícil de pôr, portanto, em atuar, pôr em dia. Não é difícil. E, por fim, definir as oportunidades para o sucesso económico futuro do Canadá, abrangendo os milhares de trabalhadores especializados e forçados sem clandestinos a serem clandestinos devido a uma política de imigração corrupta. Estes são um dos pontos principais que eu quero realmente tratar hoje, e é o seguinte. O que é que o Manuel Alexandre quer dizer com a política de imigração corrupta? Tem vindo a ser relatado por vários jornais canadianos, principalmente no Toronto Star, onde realmente há corrupção nos testes de inglês em vários países do mundo. Há corrupção, há pessoas que compram os testes. Há corrupção nas escolas. Nós sabemos que os estudantes internacionais é uma indústria que traz 21 bilhões de dólares, ou seja, 21 mil milhões de dólares de negócio para o Canadá. Mas numa altura de crise, numa altura que é tão importante,
Os estudantes estão a ser ajudados neste momento. E os indocumentados? E aqueles que estão cá a serem explorados? E aqueles que estão cá a tentarem apanhar a residência permanente? Por que não ajudar essas pessoas que estão a contribuir para a economia do Canadá? Para que a nossa sociedade seja melhor, para que este Canadá tenha uma posição melhor no mundo, para que financeiramente seja mais estabilizado. Qual é o problema? Não vejo problema nenhum. O homem não falou o inglês ao nível do quarto ou do quinto ano. Meus amigos, já não é a primeira vez que digo. Para ter sucesso na vida, não é preciso falar-se inglês, e já várias vezes eu disse aqui. Temos doutores portugueses, farmácias portuguesas, eu vou ao mecânico, temos portugueses, vou a uma construtor, temos portugueses, vou a qualquer lado, os exames de condução é português. Quer dizer, é assim tão importante e que realmente seja a língua uma parte tão importante? Não. Para se obter residência permanente, o que é necessário? Trabalhar, fazer um bom trabalho e continuar a desenvolver o nosso país para que realmente possamos ter sucesso em todos. E eu não quero só dizer sucesso nos ricos, eu quero que todos os pobres sejam ricos. Seria um grande orgulho para que este país pudesse jamais ter pobreza neste país. Mas infelizmente não. E agora, devido ao Covid-19, estamos a atravessar uma época realmente extraordinária. Se o governo não ajudar os indocumentados skilled labor, quando acabar esta altura, portanto, o Covid-19, e que a economia comece a estabilizar um bocadinho mais, quem é que vai construir os edifícios? São os estudantes que tiveram residência permanente, que andaram na universidade ou no college? Eu penso que não. Não sejamos brutos a pensar dessa forma. Eu penso que não. Quem é que vai construir o país? São exatamente esses que o governo anterior, este governo atual, debaixo sobre a alçada do outro ministro da Imigração, o Amado Hussein, deportou muitas famílias que não mereciam ser deportadas. Esse homem foi um homem escrúpulo, um homem sem nervos. Um homem que, sabendo que deportou tanta gente e não teve ação quase nenhuma para com os portugueses. Ele vai a muitos lugares portugueses, não ajuda a vida nenhuma. Vai a muitas festas portuguesas. Mas quando eu chamo a atenção que as deportações que ele está a fazer não são justas, ele não gosta muito do Manuel Alexandre. Mas eu não me importo que ele goste de mim ou não. A justiça tem que ser feita e a justiça deve permanecer. Foi prometido que muitos destes trabalhadores voltassem para trás após um ano. Já alguma coisa aconteceu? Ou agora dão a desculpa do Covid-19. A esperar, e portanto iremos mencionar isso quando formos ao Ottawa, em frente à imigração, portanto ao Standing Committee da Imigração. Isso vai ser mencionado na House of Commons. E o que eu quero dizer é o seguinte, nós temos que relacionar uma coisa, se realmente o Canadá, que nós pelo mundo inteiro, o canadiano em geral é sempre bem-vindo, nós sabemos disso, somos um país de compaixão, um país de amizade, um país que gostamos de ajudar, nós sabemos perfeitamente isso, o canadiano é bem-vindo em qualquer lado do mundo, mas antes de dar aquela ideia que temos um país a 100%, vamos primeiramente arranjar a nossa casa. Vamos primeiramente pôr as coisas limpas em nossa casa. Mark Mendicini, a imigração é um grande problema na tua cabeça e no teu governo. Não é necessário. Perguntas ao nosso Comitê Undocumented Workers que nós temos a solução tão positiva e não haveria nenhum canadiano a ir contra. Porque compreendendo que as pessoas estão cá a pagar taxas, a desenvolver o país, esses canadianos compreendem perfeitamente pelo facto de não saberem falar inglês ao nível do quinto ano, não quer dizer nada, meu amigo. Mark Mendicini, McNaughton, tens que fazer alguma coisa em relação à imigração.
Eu fico aqui, penso que a minha mensagem hoje foi dada. Se foi um bocadinho bruto, depois desculpa-me, mas a realidade tem que ser dita, e a realidade tem que ser dita aos balcões da Go Live TV. Comercial, temos uma grande surpresa para vocês. Um grande homem da nossa comunidade, que eu tenho muito orgulho em apresentar à comunidade, pois é, toda a gente o conhece, não haja dúvida, mas hoje faz uma coisinha especial que vocês, depois dos comerciais, vamos falar. Fica aí, até já, façam o share no Facebook, no Vino, em toda a mídia, façam o share, façam parte da nossa conversa. Vá lá, até já. Joe Mancinelli, International Vice President of the UNA, and I'm on Go Live TV. Hi, I'm John Tory, the Mayor of Toronto, and I think everybody should watch Go Live TV. I'm watching and I hope you are too. Alô, alô, aqui é o seu Valença. Estou aqui na Go Live TV. Thank you for watching Go Live TV. Eu sou o Guilherme Arantes e eu estou aqui com vocês na Go Live TV. Hoje estamos aqui com o Go Live TV. Olá, eu sou o cantor Salgadinho e estou na Go Live TV. Olá, eu sou o Bento do Bento's Auto Tire Center. Sejam todos bem-vindos. A minha oficina está equipada para fazer toda a reparação que precisa no seu carro, na sua carrinha. Temos os melhores produtos e os melhores preços do mercado. Sejam pneus, travões, mudanças de óleo, tubo de escape, enfim, quanto precisa. 24 horas por dia. Traga o seu carro a quem tem 42 anos de experiência. Venha até mim, venha ao Bento. John Tory, the Mayor of Toronto, and I think everybody should watch Go Live TV. I watch it, you should watch it. Go Live TV. Be there. Olá, sou o Jaco Oliveira, Business Manager do Local 183 e também Business Manager do Ontario Provincial District Council. Hoje estamos aqui com o Go Live TV. Pois, bem-vindo. E como eu anunciei, temos um convidado muito especial, que toda a gente já ouviu falar nele, um homem que inspira a nossa comunidade, um homem que inspira muita gente quando estou ao lado dele, ficamos apaixonados. Aí uma grande salva de palmas e umas boas-vindas ao nosso amigo, Pedro okay, okay. São José. Vai, uma grande salva. Obrigado, obrigado. Bem-vindo. Obrigado, Manuel. Bem-vindo. Obrigado à comunidade. Bem-vindo, amigo Pedro. Posso sentar? Força aí, faz okay, favor. Ok, obrigado. O nosso amigo Bento, portanto, tem sido uma pessoa dedicada à comunidade também, pois toda a gente conhece o Bento São José, mas eu não vou falar muito hoje, vou deixá-lo a falar a ele. Amigo Bento, comece-nos por dizer a sua idade. Eu sei que parece muito jovem, mas comece-nos por dizer a sua idade. Hoje não é, não é a minha idade. São 81 anos. 81. A certeza, porém, amanhã farei 51 anos em negócio. 51 anos em negócio na comunidade portuguesa. Extraordinário. Caríssimos, caríssimos amigos, 51 anos são muitos anos. E nesses 51 anos há muitas coisas boas e más. Nós todos temos de ter força e pedir a Deus força para poder desenvolver e não desmorecer, não desanimar. É verdade, amigo Bento, é verdade. Na altura que nós estamos a passar agora, é uma altura muito má e desanimar, por isso temos a ver muitos problemas familiares. Acesa, porém, eu peço que todos tenham fé em Deus e peçam a Deus, ponham as mãos ao ar para que os ajude nas horas más. É verdade, amigo. Neste momento, é verdade. Eu faço um apelo a toda a comunidade portuguesa
que realmente se mantenha unida ajuda a comunidade portuguesa a vencer. E não só a comunidade portuguesa como as outras, mas primeiro a nossa comunidade portuguesa. Exatamente. Depois as outras. Certeza, porém, nós portugueses, que andamos por o mundo inteiro e soubemos defender e pôr o nosso nome por toda a parte do mundo onde andamos, também aqui no Canadá, temos de fazer igual para manter o nome dos portugueses no Canadá com triunfo e com respeito de toda a nação. Ora vejam, o homem com 81 anos, parece aqui um jovem de 60. Você é que pode parecer. Pois é verdade. Amigo Bento, nós sabemos que nasceu em Leiria e depois foi para a tropa, fez parte da tropa também, foi ao ultramar e depois do ultramar veio para cá ou foi para o continente e depois é que voltou? Não, eu vindo da África fui para o continente. Depois casei. E vim para o Canadá logo a seguir. Já veio casado então sim, para o sim. Canadá. Eu vim para o Canadá no dia de São José, São Patrick José, São José, 17 de março de 1963. 1963, não haja dúvida. E começou logo a trabalhar num negócio? Ou não. Trabalhou para alguém? Como é que... Não, eu vim para o Canadá para me estabelecer por conta própria em fazendas e padarias. Fazenda, malhas. Sim, sim, sim. Sucede. A língua era pobre, não chegava que chegue. E a comunidade portuguesa demora que não era muito grande para que a gente pudesse suportar a gente. Sim, sim, sim. Tive que alterar os meus planos. E então tive que andar, como todo senhor, agarrar aquilo que houver. Temos que usar o meu sistema. Ele não diz, eu não sei fazer. Jumeau, mostro como se faz, eu faço. Aí está um grande ponto, amigo, yes. Que eu estava a referir há pouco. Que é o facto da língua, não sabia a língua, mas soube que era preciso trabalhar para ter futuro neste país. Era preciso trabalhar, agarrar e alimentar a família. E é que isso é que é importante. É hoje o objetivo que nós também fazemos aos políticos, aliás, o objetivo de dar-lhes a conhecer e que realmente a língua não é tão importante. Continua, amigo. Não sei se sabe, Sr. Manuel, nós portugueses, nos anos 50, que éramos para vir para o Canadá, é anterior, depois da Segunda Guerra, entre as primeiras e a Segunda Guerra, os canadianos não acreditavam em nós, pensávamos que as nossas mãos não tinham gato, não tinham garra, e nós tínhamos que mostrar que nós éramos capazes de fazer força a força. Há fotografias dos nossos primeiros homens chegados ao Canadá em 53, que foram para Quebec, através do Canadá inteiro, foram tratados, bem ou mal, presos. Enfim, pois há pouco estava-me a contar uma parte onde a polícia chegou, apreendeu várias pessoas pelo facto de saber, pronto, estavam ali, eles pensavam que vocês estavam a fazer qualquer outra coisa, não é? E depois a seguir tiveram que mandar embora. É verdade, é verdade. Certeza, amigo Bento, fala-nos um bocadinho sobre o seu negócio. Portanto, veio com a intenção de vender lãs, era isso. Mas depois as dificuldades compareceram, da língua e tudo apareceu e tudo contribuiu. Seguiu depois o ramo, como é que sugeriu mecânico? Como é que sugeriu? Nós todos. Há aqui um papelinho que há um bocadinho que dei assim, que não há nada que franque. É verdade, é verdade. Se a gente põe na nossa mente em ser bom, nós somos bons. Se a gente põe na nossa mente, eu vou fazer, nós vamos fazer. Portanto, nós todos portugueses, no Canadá, vamos fazer bem para que a comunidade portuguesa no Canadá, nas próximas eleições, eleja mais luso-canadianos, para que realmente a gente tenha uma boa representação através de coast to coast. Para mim, era um orgulho. Há dias, encontro-me a falar com o prefeito, presidente da Câmara de Kingsville, Ontário, que, por coincidência, depois de estarem a trocar impressões com ele, mostra que ele também é Leiria. Ah, está a ver? Eu fiquei muito contente por ele, eu conhecer a terra dele e ele conhecer a minha terra. E falando um pouco mais agora para os nossos ouvintes, para os nossos telespectadores, quero chamar a atenção que eu tenho um pedido muito grande do padre da minha freguesia, Vila Caranguejeira, da sister, sou um pedido da criação de artigos alimentares para ir para São Tomé. Se houver alguém
queira dar arroz, massa, salsichas, artigos alimentares, para ir para São Tomé. Há uma necessidade urgente, pois que lá em África há sempre fome. E então, esses meus amigos da minha terra, que são os diretores lá, sou o Padre Nuno e a senhora, como é que chama? Sister Freira. Freira também faz um apelo. Se houver alguém queira dar, podem telefonar para mim. Pois, amigo Bento, podem telefonar para o amigo Bento aqui ou também lá em Portugal, que há muita gente em Portugal a ver este programa. Pessoal de Leiria, da Caranjeira. Yeah. Pessoal da Caranjeira, pois associem-se e façam alguma coisa para com o Padre Nuno, yes, que quer fazer enviar mantimentos alimentares para São Tomé. São Tomé, sim. Pois, amigo Bento, dá-me só um minuto. Temos aí alguém no Facebook, meu diretor. Faça favor, então. Olha, quero agradecer para Maria Lima, Maria Alzira. Muito obrigado. Lázaro Lopes, boa noite, Sr. Manuel. Deus o abençoe, a vocês também, Lázaro. Paula Cristina is watching. Muito obrigado. Fernando Nunes is watching. Ana Lima is watching. Obrigado. Marcelo Santos, obrigado. Maria Alice Real, obrigado. Marta Cecília Checa, obrigado também. Maria Alice Real, muito obrigado. Boa tarde também. Luís Cabral, obrigado. Cláudia Ferreira, obrigadíssimo. Arlete Folgado, campeão, is watching you. Muito bem. Romeu Freitas is watching, obrigado. Fátima Pereira, boa noite. É no continente, ou nos Açores. Ana Barros is watching. Lázaro Lopes, para ter a residência permanente é preciso que a pessoa seja séria. Pague impostos, tenha recorde criminal limpo e trabalhador, sem dúvida. Isso é um dos ingredientes principais que nós avocamos. Nós estamos sempre a dizer para a pessoa pagar, para não ter criminal, para ter o criminal limpo, o registro criminal, e para pagar impostos. São duas partes importantes. A língua também é importante, mas nós estamos a ver se conseguimos alguma coisa em relação à língua. Maurice CNG, uau, muito triste. Espero que a gente te alegre, ao menos um pouco. Manuel Alexandre, boa noite, força, amigo. Teresa de Souza, vamos desculpar, mas só deportou ilegais quando se vem para aqui ilegal. Esse está sempre sujeito a voltar para trás. Nós não vamos querer que os ilegais que não fazem descontos tenham os mesmos direitos e benefícios de pessoas que descontam ou pagam taxas. Se calhar seria bom começar pelas grandes companhias, ou pelas companhias grandes que empregam essa gente, e é onde pôr o dinheiro que lhe tiram os descontos dos cheques, infelizmente, ou felizmente, todos os países têm leis. Um ponto importante aqui que eu vou começar, que é o seguinte. Não haja dúvida que muitas das pessoas estão aqui indocumentadas e nós temos que reparar isso, ou ilegais, como queiram usar. Não é o facto deles virem para cá ilegais. Muitos deles vieram legalmente. Muitos deles vieram legalmente. E quando, no ano 2013, o Jason Kenney implementou o requerimento para se obter a residência permanente, saber o inglês ao nível do quinto ano, aí é que ficou muita gente italiana, muita gente ilegal. Não é, muitos deles vieram para cá legais. E continuam ilegais, e vieram para cá legais, acabou-lhes o contrato, mas não puderam renovar pelo facto, não tinham residência permanente, e pelo facto da língua. Portanto, o Jason Kenney, no outro governo, deu ordens, e aí é que estragou muitos dos indocumentados, aí é que aumentou o grande número de indocumentados, meu amigo, e você sabe muito bem, foi aí é que esse grande número... Agora, se as pessoas estão cá, indocumentadas e não pagam taxas e têm criminal record e essa coisa toda, é desse que não tenho compaixão. Nem estamos a trabalhar para eles, não é, amigo? Estamos a trabalhar, sim, para aqueles que fazem descontos, para aqueles que, portanto, fazem descontos, que não tenham registro criminal, que queiram, tenham trabalho, que tenham sucesso na vida. É para isso é que nós estamos a trabalhar. Não é para aqueles que estão a ganhar o cachê no legal. Convido-os, se você está a receber cachê e não paga taxas, pode receber cachê e pagar taxas também, declarar ao governo, ao CRA, que você, eles dão-lhe um número especial. Há pessoas, portanto, profissionais,
fazerem esse trabalho. A Alzira, por exemplo, ela pode fazer esse trabalho e há muita gente profissional a fazer esse trabalho. De maneira que encoraje as pessoas que estão cá indocumentadas e que não pagam taxas, por favor, comecem a pagar taxas. Isto vai mostrar ao Governo Federal que realmente estão interessados em cá ficarem. E continuemos. Nilzete Freira, is watching, muito obrigado. Magali Real, is watching. Maria Mel, is watching, muito obrigado. Renata Leisman, is watching, muito obrigado. Tiago Português, Tião Português, is watching. Maria Melo, uau. Maria Alice, parabéns, Sr. Bento, por representar muito bem a nossa comunidade. Está a ver? Há muita gente a ver o nosso amigo Bento. Parabéns e uma grande salva de palmas. Maria Mel, great work, Sr. Alexandre, as always. Muito obrigado. Wilson Vicente e Maria Alice Real, parabéns, Sr. Manuel, pelo programa. Isabel Bell is watching. São Freitas is watching, muito obrigado. E há mais? Ou agora chega para agora? Há muita gente a ver, mas nós temos que continuar um bocadinho a nossa conversa. Amigo Bento, pois continuo, portanto, agora na arena política. Não há político nenhum no Canadá que não conheça o nosso amigo Bento São José. Não há. Vamos ao exemplo de 1984 e depois àquela grande demonstração que o amigo Bento é que organizou, que foi a 99,9% o organizador, para influenciar o Governo Federal a que realmente desse amnistia aos que cá estavam. Fale-nos um bocadinho, em 1984, quando você realmente se começou na arena política, a integrar-se com os políticos e depois acerca da demonstração. Faça o favor. Tudo isso é dificultoso e requer muita paciência e força de vontade. Sem dúvida. E nós todos temos de ter força de vontade. E hoje, mais do que nunca, temos força de vontade para vencer os problemas que vão passar. Certeza, porém, chegou em certa altura, em certo comício, onde eu vi de lá a chorar por meu escritório, por a gente se entender. Mas, como eu tinha prometido que alguma coisa iria fazer, eu não pude desistir. Então, organizei sozinho a demonstração, porque doía meu coração a mim, as crianças puxarem a minha bata, e dizendo, senhor, senhor, eu queria ir para a escola. Eu dizia, menino, não sou o que mando. Senhor, senhor, eu queria ir para a escola. Cortava-me a mim o coração dessas crianças não poderem ter escola. Então, tive que me dedicar. Tive que convencer o nosso primeiro-ministro do Canadá, a ministra da Imigração, que nós precisamos. E não só nós, que não foi só para os portugueses. Sim, foi a Barbara McDougall e o Brian Mulroney, não é? E então, eu fiz o que ele disse para fazer. Por isso é que arranjei aquela pequena parada com 13 mil pessoas para fazer da Ciriol até o Queen's Park. Por coincidência, colheu bem, porque naquela altura tínhamos cá o nosso presidente dos Açores, João Mota Amaral, em que fez a palestra no Queen's Park, mais eu. Correu muito bem. Talvez hoje tenha de ser novamente que alguma coisa seja feita idêntica. Porque eu gosto de ajudar a toda a gente. E em especial a quem mais precisa. Porque se Deus dá a gente uma certa força de vontade para a gente ensinar, temos que ensinar. Porque se a gente souber e não ensinar, a nossa sabedoria não vale nada. Exatamente. Portanto, saber corrigir e dar a saber às outras pessoas como devem fazer. Exatamente. E é importante isso. Muito importante. Na minha vida, fiz sempre o mais possível para ensinar. Tenho um brilho que a nossa comunidade portuguesa toda, em Toronto, e não só Toronto, que estão no ramo automóvel. E em Toronto também, yes, você sabe. Que estão no ramo automóvel, que podem dizer, Bento ajudou-me. E para mim é uma grande alegria. Pois claro. É uma grande alegria. E neste momento também é para mim uma grande alegria pedir e agradecer a todos vós que me ajudaram a estar vivo em business, em negócio e em saúde até agora, que já são 51 anos. Parabéns. Portanto, parabéns. Agradeço parabéns, a todos vós, senhora, a vossa 51 ajuda. 51 anos, é extraordinário. Ajudem, como devem agora no futuro, continuar
ajudar os outros portugueses todos no negócio a continuar para se venderem 51 anos. A gente vai ter que celebrar um bocadinho, vamos ter que celebrar. Vamos a mais um comercial ou dois e voltamos já, amigo Bento. Vamos a mais um comercial, pois interessante, 51 anos de vida, 51 anos de negócio. Amigo Bento, eu penso que é o único português com tantos anos em negócio. Talvez, talvez. O único português. E aqui no Go Live TV, onde trazemos do que é bom, onde trazemos boa qualidade de pessoas. Por vezes nós temos sempre aquele mito que devemos sempre entrevistar os políticos. Ou só os políticos é que fazem. Só os políticos é que são importantes na comunidade. Não. Eu quero tentar trazer ao máximo pessoas que fazem bem a outros, sem olharem a quem. Sim. E o amigo Bento é um deles. Amigo Bento, antes de irmos para o comercial, muito rápido, fale-me lá acerca daquela história da influência que você teve para com o Premier da província, quando os tubos em casa, os tubos da água. Fale-me um bocadinho dessa parte. Isso é uma história muito interessante. Nos anos 90, que não havia trabalho, não é? E que não havia trabalhos. As uniões, os sindicatos, estava tudo à rasca. E eu, por consciência, mais um membro da União, fomos porta em porta a ver o que é que nós, portugueses e não portugueses, precisavam. E então, as pessoas queriam construir, arranjar uma cozinha nova, mudar os canos, porque vinha só água ferrugenta, que ainda abriu a torneira. Mas se fizessem qualquer alteração nas casas, os impostos aumentavam. E então nós tivemos que lutar com o ministro da província para não aumentar os impostos. Yeah. Pois, porque havia uma renovação na casa. Yes, yes. Os tubos da água, yes, portanto, já estavam com muita corrosão. Yes. Vocês puseram pressão nele. O trabalho foi feito. As uniões ficaram ocupadas. Yes, yes. Mas os donos das casas, das residências, não lhes foi aumentado os impostos devido a essas alterações. Pelo menos por 2 anos. Não eram aumentadas. Pelo menos por 2 anos. Seria já aumentada uma grande se eles vendessem a propriedade. Ah, muito bem. Amigo Bento, vamos a um pequeno comercial. Voltamos já, está bem? Até já. Obrigado. Olá, eu sou o Bento do Bento's Auto Tire Center. Sejam todos bem-vindos. A minha oficina está equipada para fazer toda a reparação que precisa no seu carro, na sua carrinha. Temos os melhores produtos e os melhores preços do mercado. Sejam pneus, travões, mudanças de óleo, tubos de escape, enfim, quando precisa. 24 horas por dia. Traga o seu carro a quem tem 42 anos de experiência. Venha até mim, venha ao Bento. Joe Mancinelli, International Vice President of the UNA, and I'm on Go Live TV. Hi, I'm John Tory, the Mayor of Toronto, and I think everybody should watch Go Live TV. I'm watching and I hope you are too. Alô, alô, aqui é o seu Valença. Estou aqui na Go Live TV. Thank you for watching Go Live TV. Eu sou o Guilherme Arantes e eu estou aqui com vocês na Go Live TV. Hoje estamos aqui com o Go Live TV. Olá, eu sou o cantor Salgadinho e estou na Go Live TV. Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 1.5 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Sir, I think it's time. We've got a solution. We don't have to hide it anymore. The world needs to know. So what are we going to do about it, gentlemen? I've made a decision. We go live. Go Live TV, il primo canale IP interculturale in Canada. Je regarde Go Live. I watch.
for London. Go Live TV, the first intercultural IP channel in Canada. Speak my language. Leuna TV and Go Live TV is intercultural. Shalom lekulam, ani mazmin otchem litzteref. Go Live TV is intercultural. Fala a minha língua. Yo veo Go Live TV. Go Live TV, il primo canale IP interculturale in Canada. Je regarde Go Live. I watch for Glendon. Go Live TV, the first intercultural IP channel in Canada. Speak my language. Leuna TV and Go Live. Go Live TV is intercultural. Shalom lekulam, ani mazmin otchem litzteref. Go Live TV is intercultural. Fala a minha língua. Yo veo Go Live TV. Go Live TV, il primo canale IP interculturale in Canada. Speaks my language. È multiculturale. Go Live TV is intercultural. I watch for Glendon. What a pleasure to be here at Leuna TV and Go Live. Ivuga ururi mirwange. Ani mazmin otchem litzteref Go Live TV. Fala a minha língua. É intercultural. Go Live TV is intercultural. Go Live TV is intercultural. Yo como tú veo Go Live TV. Alô, alô, aqui é o seu Valença. Estou aqui na Go Live TV. Um abração. Eu já escuto os teus sinais. I'm Bonnie Crombie, mayor of the city of Mississauga, and I'm with Go Live TV. I'm watching and I hope you do too. I am Cameron Principato, business manager local 506, and I'm very pleased to be on the Go Live TV. Sou o Jaco Oliveira, business manager do local 183 e também business manager do Ontario Provincial District Council. Hoje estamos aqui com o Go Live TV. Hi, I'm Joe Mancinelli, International Vice President of Leuna, and I'm on Go Live TV. Tory, the mayor of Toronto, and I think everybody should watch Go Live TV. I watch it, you should watch it. Go Live TV. Be there. Prometido é devido e cá estamos novamente. Amigo Bento, eu tenho que lhe dizer uma coisa. Há 51 anos de negócio na comunidade portuguesa é extraordinário, não só. Mas não podíamos deixar de passar este bocadinho, estes 51 anos, celebrar, e para isso temos aqui uma pequena surpresa. Ok? Ora, venha aí essa surpresa, porque realmente são... Happy birthday, dear birthday. Happy birthday to you. All right. 51 anos, não haja dúvida, amigo Bento. Vamos, antes de começar a partir o bolo e abrir a garrafinha, pedimos primeiro um minuto ou dois, portanto, falar, eu sei comigo.
Bento foi um dos incentivadores, impulsionadores também dos ex-combatentes, da organização dos ex-combatentes, o qual, devido à sua amizade, eu também fiz parte e faço parte dos ex-combatentes também, da associação, que tem feito um trabalho extraordinário, e com a carrinha que brevemente vai estar ao serviço da comunidade, vai ser extraordinário. E outra coisa, amigo Bento, você também foi sempre um dos grandes impulsionadores do Undocumented Workers, como já acabámos de ouvir, um tanto ou quanto parte da sua história, que realmente tem feito o máximo possível para que a nossa comunidade ficasse bem vista, para ajudar aquelas crianças que iam lá, Sr. Bento, eu quero ir para a escola. E eles não pensavam, eles não sabiam, não é? Mas não sabiam que o Sr. Bento não tinha uma posição de maior, mas sabia que você tem um grande coração. De maneira que esse grande coração, e é como você diz, não há nada que nós não possamos fazer quando nos põe na mente. E é isso mesmo comigo, Bento. De maneira que fale-nos um bocadinho dos ex-combatentes. Eu sei que tem aqui uma mensagem para dar, pois o tempo é seu agora. Ora, quero dizer a todos vós, eu sou um dos primeiros militares treinados para ir para a África. Eu fui para a África no dia 6 de junho de 1960, cheguei a 17 de junho de 60. Eu faço parte do Rangers. Sou de primeiras companhias especiais caçadores de assalto. Nas nossas equipas, ninguém se metesse à frente da gente, porque a gente tinha que abrir o caminho. E assim, queria que nós todos no Canadá abríssemos o caminho à comunidade portuguesa, para que vejam que o valor de ser militar vale muito. Tenham prestígio de ter sido militares. Aqueles que foram, aqueles que por vezes dizem mal por terem ido à tropa, por não quererem defender a nação. Tenham brio de defender a nação. Tenham brio de usar a bandeira e defender Portugal. Temos a ver que neste momento que estamos a passar no Canadá, foi necessário chamar a tropa para manter certa ordem em certos sítios. E a tropa veio e mostrou com carinho a capacidade de resolver e tomar conta dos problemas. Não haja dúvida. E puseram a nu a tristeza que havia nestes lares da terceira idade. Yes. Descobriram, não é descobriram, eles sabiam antigamente o que estava lá a passar. Mas finalmente, haja alguém que comece a fazer alguma coisa para com a terceira idade. Amigo, bem, faça aí. É muito importante que nós, portugueses, eu não vi treinado, porque não era para aqui vir hoje por causa da minha voz. Mais uma vez peço desculpa a todos vós. Camaradas, ex-combatentes, minhas senhoras e meus senhores, Portugal, o mais antigo país da Europa, foi criado pela força das armas, pela força do querer de Dom Afonso Henriques, do então pequeno povo que fazia frente do Reino de Leão. Nasceu aqui a história da Europa, uma das mais bonitas histórias de amor entre militares e a sua pátria. Militares e a sua pátria. Mas quem são estes homens que amam Portugal, que dão a sua vida pelo seu país, sem nunca deixar para trás as memórias do lugar onde nasceram e a família que lá deixaram, querendo assim a palavra de saudade? Devo lembrar que nós temos tantos portugueses que partiram de Portugal para o Canadá nos anos 50, que deixaram a família e vieram até o Canadá. Mas nunca, nunca se esqueceram de Portugal. Qual o rosto do soldado português? Qual é o rosto do soldado português? Será o rosto de Viriato, o comandante lusitano que enfrentou o poderoso Império Romano? Será o rosto de Dom Nuno Alves Pereira, que na Batalha de Alvarota? Será o rosto de Camões, que foi soldado de Portugal em África e na Índia? Será o rosto de Afonso de Albuquerque, que hoje é descrito pelos historiadores como general, um constituidor, um homem de Estado, um construtor de impérios? Será o rosto de soldados que combateram Napoleão na Batalha de Lalis, em França, na Primeira Grande Guerra? Camaradas e irmãos, não interessa o seu rosto.
O soldado português é um homem, é um soldado de coração. Combate pela sua pátria, com tudo que seja do coração. Tem para dar de sacrifício e de generosidade e de acreditar quando já ninguém mais acredita. Quem já não acredita nas outras coisas tem de chamar a tropa para vir manter a ordem e a paz. E nós, soldados, estamos para esse fim. Um soldado que combate não pela glória, mas sim pela paz e sim encarar o futuro do seu país. E nós temos que encarar o futuro da comunidade portuguesa no Canadá. Camaradas e irmãos, o soldado português é um soldado universal que ao longo dos séculos combateu na Europa, na África, no Brasil, no Médio Oriente, na Ásia, mas que chegou ao Japão em paz. São séculos de glória que os historiadores descreveram. Nós não precisamos de o fazer. O que precisamos fazer é defender a memória de quem somos, para que as nossas gerações futuras não percam essa herança que lhes deixamos e que lhes pertence. Os nossos filhos, os nossos netos e todos que vivem depois dele devem saber que ser um soldado de Portugal é uma das maiores honras que a vida lhes pode dar. Hoje, os soldados que ainda estão vivos não esquecem os seus camaradas e amigos que partiram em combate. Honramos a sua memória, não o esquecendo. Honramos a sua memória, testemunhando o amor pela pátria, pois nenhum deles foi para a guerra buscar glória para si, para sim, com os olhos e corações feitos. Um momento, irmão. Hoje não temos que combater na Europa ou em África, mas ou por esse mundo fora, mas temos uma última missão em que não podemos falhar. Esta última missão é combater pela chama de manter vivo o amor por Portugal em cada coração de nossos jovens. Temos nesta missão que ensinar os nossos jovens que Portugal, ensiná-los a amar Portugal. Quando descobrirem esse imenso amor por Portugal, saberão que eu poder dizer com toda alegria e orgulho: sou português. O meu fado é defender Portugal nas suas memórias e no seu futuro. Bem-ajam, como sempre, que Deus te abençoe, aos soldados de Portugal. Viva Portugal! Viva, viva Portugal! Viva. Obrigado. Viva, este é, portanto, palavras a minha frente que realmente mexem no coração. Falam acerca dos combatentes, quer dizer, uma paixão intensa durante nessa altura que teve a ler, uma paixão, e nota-se essa paixão pelo Portugal, nota-se esse carinho, nota-se a saudade. Sabe que a palavra saudade não tem diretamente, não se consegue traduzir para inglês ou alemão diretamente. Tem que-se usar mais que uma palavra para descrever a palavra saudade. De maneira que o nosso português, por vezes, também é difícil. Mas, de qualquer forma, amigo Vento, isto o tempo vai passando. Temos aí mais alguém no Facebook antes de cortarmos o bolo? Se... Já viste uma cobra? Já vi. Pois, amigo Vento, se houver aí mais gente no Facebook que queiram pôr, ok? A gente volta já. E portanto, e é assim que o tempo vai passando. É rápido, amigo. Então, é rápido que o tempo passa. Só estamos à espera que as pessoas apareçam ali, que há muita gente a ver o programa e estão a mandar mensagens. Maria Lima e Luca, and the other seven people are watching you. Thank you. Ricardo Santos, parabéns. Obrigado, Ricardo. Ricardo Santos, juntos com o Juliano da Luca, sempre. Maria Alice Real, muito obrigado, Brasil. Ricardo Santos, o Brasil está numa guerra política. Pedimos orações para com o povo brasileiro. Amém. E não só no povo brasileiro, mas com isto do vírus, com esta situação pelo mundo inteiro. Maria Alice Real, parabéns. Ricardo Santos, sou neto de português. Ora, aí está uma máquina. Romeu Freitas, parabéns pelo programa. Lucinda Oliveira, estou a ver
de Braga. Adoro Toronto, está a ver? Nós também adoramos Toronto e obrigado. Braga também é muito lindo, já lá estive várias vezes, adoro imenso. Maria Alice Real, Mário Rosso, great job Manuel, thank you very much. Munique Santos, Maciel is watching you. Maria Alice, parabéns a Manuel Santos por este programa que está maravilhoso, obrigado. E portanto é melhor começarmos a continuar a nossa conversa mesmo. Está muita gente a ver ao mesmo tempo, por isso é que o Go Live TV está muito acessível pelo mundo inteiro já. E por isso essa é uma das razões, temos muita gente a colaborar então, connosco. Através do mundo inteiro, temos de pedir que toda a comunidade pelo mundo Sim. mantenha o nome de Portugal. Exatamente, e há um bom apelo, que a comunidade espalhada pelo mundo inteiro mantenha o nome português bem ativo e bem vivo em qualquer lado do mundo, não é verdade? Exato. E que sejamos, que todos sejamos os bons embaixadores de Portugal. Quando nós vamos para algumas partes e a gente diz somos canadianos, somos bem recebidos, temos de ser, somos portugueses. Eu estive na Terra Santa e quando foi à Terra Santa que disse que era português, foi muito bem recebido em ser português. Pois sabe que, portanto, o Aristides Sousa Mendes, português, o embaixador português em 1943, portanto, evitou que para cima de 35 mil judeus Exato. Fossem fuzilados. Ou irem para eles sabiam. O Aristides Sousa Mendes, por causa dele dar passaportes aos judeus, foi despromovido e enviado para Portugal e com um tempo de prisão, quase. Não ficou sempre preso. Okay? E, ficou a vida dele arruinada. Mas os netos estão a fazer um bom trabalho. E os judeus reconhecem isso, por isso na Terra Santa, quando você disse que era português, a terra da saudade, yes. Nosso amigo Bento marcou o passo ali, como deve-se, assim é que a gente gosta. Ora bem, amigo Bento, o tempo passa, como eu estava a dizer, nós vamos abrir aqui uma garrafinha de champanhe para celebrar, amigo Bento, para celebrar os 51 anos de negócios. É que esses 51 anos continuam por muitos mais anos e que o Go Live TV esteja sempre presente na sua vida também e nos negócios, porque com a ajuda de um bocadinho de todos, o nosso Go Live TV vai ter mais sucesso por todo o lado. E é isso que é importante, além do nome português, é também uma televisão que vai por todo o lado e reconhecer muita gente. Amigo Bento. Você quer tirar a rolha? Natural. Eu tiro a rolha? Ok, está bem. Então põe já um copo em ação. Pois, aí vai a canção do Happy Birthday outra vez. Se pudesse ser. Vamos lá, amigo Bento, você sabe cantar. Não sei não. Não, okay. Happy Birthday to you. Uh-huh. E assim, vamos, amigo Bento, parte aí também um bocadinho, uma peça de Cheers. É assim, programas destes com atividade, reconhecimento, uma coisa natural, uma coisa que não requer muito cabeça no ar, muito nariz no ar. Um programa onde nós trazemos toda a gente que faça bem na comunidade. Amigo Bento, por muitos anos, e é assim que o Go Live TV faz, por muitos anos ao nosso amigo Bento, saúde. Há muitos anos de negócio, um bom representante, um bom embaixador português que o amigo Bento é à nossa comunidade. Parabéns, 51 anos. E agora vamos cortar a bola, amigo Bento. Você dá-me autorização que eu corte o bolo? Ok, então vamos cortar aqui o bolo. O bolo que, para celebrar a oferta da Alzira, para celebrar os 51 anos de negócio de português, de um grande português, na 2000, na Dundas Street West. Nosso amigo Bento São José, toda a gente o conhece. Já vamos a eles lá. Vamos primeiro comer um bocadinho, que a gente, daqui a pouco já comemos. Precisamos de um garfo, mas daqui a pouco já vai. Pois, meus amigos, é assim com esta alegria, é assim com esta alegria que nós acabamos o programa de hoje. Fique para a próxima semana, quinta-feira,
cá estarei novamente com uma boa surpresa. Iremos mais falar acerca de política e de políticos um pouco. E como o nosso amigo Bento diz, no limits. There are no limits to our intelligence, is there? Não há no limits, amigo Bento. E esses anos que continuem por muitos, muito obrigado pela vossa atenção. No Facebook, façam o share deste programa, que só assim é que nós continuemos a ir mais para o lado lá, com alegria, com boa disposição, com personalidades da nossa comunidade. Pois, muito obrigado e até para a semana, se Deus quiser. Go Live TV. Boa noite. Obrigado.